Buenos días a todas y a todos. Bueno, o para mí, ¿no? Es un placer ser moderador de, ¿no?, esta sesión, ¿no?, dedicada a tres monedas sociales en Portugal, un país que no comparte, ¿no?, la península ibérica, por supuesto, con España. Y hoy, bueno, tenemos el placer de, ¿no?, contar con tres presentaciones. La primera será entonces de una iniciativa de las Islas de Azores, y de ahí, ¿no?, tenemos a José Manuel Acevedo, Eduardo Márquez y ahora otra persona. ¿Cómo era el nombre? Perdón, Pedro. Pedro, sí. Porque, bueno, perdón. Y después quería darle palabras también a Beatriz Caetana y Filipa Alves de la Moneda Jardín en Coimbra. Y para terminar, vamos a escuchar a la presentación de Rui Pulido de la Moneda Amor, que está en Montemoro Novo, Alentejo. Entonces, bueno, José Manuel, José Mare, los de, bueno, Azores, bueno, vamos a empezar. Bienvenido. Não, é o Miguel, és tu que estás a partilhar a partir daí, já, é já, já. certo? Sim. Ok. Não, podes. Vai começar o Eduardo e depois nós temos que ir dizendo para ele mudar os slides. Começa o Pedro. Pedro, falo eu e depois falo o José, que é o passado, o presente e o futuro. Estruturamos a nossa comunicação desta forma, sim. Mas, Miguel, podes passar. Porque nós não temos. Bom dia, meu nome é Pedro, falo-vos dos Açores, da Ilha de São Miguel. Estamos aqui com 2 horas a menos do que em Espanha, de maneira que estamos mais ainda a acordar. De qualquer forma, quero-vos falar um pouco da nossa experiência passada, para depois chegarmos ao presente e à nossa perspectiva em termos futuros. A nossa experiência é ainda curta, nós temos estado, sobretudo, num processo de intenção, num processo de aprendizagem. O que temos para vos falar tem a ver também aqui com um projeto que nos foi agora aprovado, um projeto financiado pelo programa Erasmus+, e é isso que vou começar a falar convosco. Passar, se faz favor. Miguel, sim, ok. Como estava a dizer, a nossa apresentação tem aqui esta pequenina estrutura. Eu estou a falar-vos do passado. O meu colega Eduardo, que está aqui comigo, falará do presente e o nosso outro colega José, a partir de Lisboa, falará do futuro. Passar, se faz favor. Nós acabamos por ter aqui em 2019 a presença do José Luís, conhecido também não só como professor, mas como ativista e como dinamizador das moedas. Esteve connosco aqui em São Miguel. E através da sua presença tentamos encontrar aqui um conjunto de parcerias com entidades, sobretudo do âmbito social, aquilo que nós chamamos aqui nos Açores organizações da economia solidária. Fizemos uma parceria também com a Universidade dos Açores e criámos aqui esta ideia de começar a falar sobre as cidades em transição, sobre os movimentos das cidades com uma perspectiva de desenvolvimento diferenciada, e criamos aqui esta espécie de slogan de São Miguel em transição. Ou seja, neste período, com a presença do Zé Luís, ele veio falar-nos das suas experiências, veio estar com um conjunto de alunos, com um conjunto de pessoas ligadas a estas entidades sem fins lucrativos, houve a oportunidade de falar com a comunicação social, para também percebermos o que é feito lá fora e dar conta de que isto não é apenas iniciativas de sociedades pouco desenvolvidas, são iniciativas que estão em permanência em sociedades mais contemporâneas ou mais desenvolvidas,
E, portanto, porque é que nós, nos Açores, que tínhamos tido uma tradição de inovação social, não estávamos a conseguir entrar neste caminho e tentar aqui também nós, então, estamos mais ligados com este movimento. Sabe? Esta é uma imagem destas duas sessões, que está no auditório em baixo, a fotografia foi no auditório da Biblioteca Pública, portanto, sempre a ideia de partilhar experiências e conhecimento a todas as pessoas interessadas. Foi uma plateia, sobretudo, constituída pelos alunos e as alunas da Universidade dos Açores. No último dia desta semana foi uma semana intensa, tivemos com o Zé Luís Chica de 4 a 5 dias, ele esteve connosco, a organização Kairos, uma organização de economia solidária, tem 25 anos de experiência, é também uma incubadora de iniciativas de economia solidária e tem um laboratório de inovação social para, através da economia solidária, se conseguir fazer inovação, nós chamamos de social no sentido da mudança social, ou seja, inovação societal. Neste caso foi um workshop mais técnico. Tudo bem, Miguel, pode ser a seguir. Não quisemos ficar por aí, achamos que foi importante, alguns parceiros ficaram motivados, este processo é um processo relativamente, não sei se posso dizer complexo, mas não é fácil percebermos toda a dinâmica do que é implementar e desenvolver uma moeda social num determinado contexto, mas achamos que podia ser interessante lançar a experiência numa lógica participativa, mantendo ainda a ideia de São Miguel em transição, como, digamos, com chapéu de algumas destas iniciativas. Fomos a um conjunto de escolas, sobretudo escolas do ensino público, básicas, para perguntar se queriam connosco fazer uma feira, um mercado de uma moeda social, que não fosse usado o euro, e a partir daí, num processo participativo, conseguimos chegar ao nome da moeda, as crianças, portanto, deram vários nomes, a moeda foi votada de forma livre por todas elas, o nome vencedor ficou como a moeda Hortência, e então sempre uma lógica participada, foi possível fazer esta feira ou este mercado da Hortência. São aqui algumas imagens também do lado direito, houve o processo da própria ideação do desenho da moeda, pelas crianças, tivemos vários voluntários, neste caso um designer, uma pessoa ligada às artes plásticas, que foi à escola explicar como é que era possível as crianças desenharem a sua ideia de uma moeda que pudesse depois ser, digamos que, transformada numa nota, digamos assim, ser usada neste mercado. A ideia era que esta feira acontecesse num espaço público, num espaço de visibilidade, de acessibilidade, neste caso aqui na cidade de Ponta Delgada, para que a experiência pudesse ser partilhada e também qualquer pessoa que quisesse ir a este mercado, lá pudesse estar na lógica que fomos começando a construir de prosumidores. Portanto, fazia para nós sentido que as pessoas pudessem não só ser clientes, mas também serem produtoras de algum tipo de bem, demonstrando os seus saberes, inclusive as próprias crianças, que nas suas disciplinas, nas suas turmas, foram, digamos que, tipo uma lógica ecológica, também elas produzindo, desde sementeiras, desde outro tipo de materiais, para elas estarem no mercado também como clientes, mas simultaneamente como produtores. Do lado direito são dois exemplos, duas moedas que entretanto depois estiveram em circulação neste mercado, portanto sempre não deixando para trás aquilo que foi a construção do processo participativo e portanto dos desenhos dos miúdos e das meninas resultaram a concepção destas duas moedas com o nome da Hortência. No fundo foi isto que foi substituído ao euro para ser usado no mercado, com a lógica de uma banca onde pudesse ser trocado o euro, portanto o euro não circulava no âmbito da feira, do mercado, mas sim a moeda Hortência. Não estávamos tão interessados que tivesse, obviamente, um resultado financeiro, um mercado, que não era bem propriamente essa a ideia, era um processo pedagógico, um processo exemplificativo,
o que nos interessava era, no fundo, fazer passar a ideia de que é de facto possível encontrar mecanismos alternativos de economia local, em que todos podem participar, desde as crianças até as pessoas de maior idade. De qualquer forma, houve transações, houve compras e vendas, houve produtores e consumidores, e no resultado final da feira conseguimos, no fundo, realizar, digamos que, a circulação de 400 hortênsias. Aqui assumimos a paridade entre a hortênsia e o euro, portanto, no fundo, 400 hortênsias, o que significou 400 euros de economia em termos de geração de receitas e de rendimentos, que foram naturalmente distribuídas por cada um dos produtores entre aquilo que foi as suas vendas. Ficou-nos, pelo processo de oxidação, um pequeno capital residual, não me recordo bem do valor, mas foi mínimo, e no fundo a ideia é que, a partir depois daquilo que foi, digamos que, o dinheiro que ficou em caixa, que não foi distribuído, pudéssemos ter uma lógica de capital semente e a partir daí podemos querer alavancar algum outro tipo de iniciativa, sempre num processo cumulativo, ou seja, não é? O que iríamos conquistando de forma participada iríamos permitir dar continuidade àquilo que nós considerávamos que era uma intenção da rede informal São Miguel em Transição. 5 minutos. Ok. Como o Pedro disse, este foi um processo, eu diria, de reflexão à ação, ou seja, a ideia era criar também aqui algum conhecimento. O projeto inicial, ou a ideia inicial, ela surge nesta perspectiva de avaliar de um piloto para poder testar um pouco o conceito e ver como é que a comunidade aderia. A opção, eu diria, a opção metodológica foi trabalhar pelas crianças, pelos filhos, e que através, num sentido que é um investimento no futuro e que depois os filhos pudessem trazer os pais e as famílias e se potenciar então essa feira, que correu bastante bem. Depois, digamos, depois desta da feira e de analisados as suas virtudes e as suas dificuldades, nós mantivemos, digamos, a chama e a motivação para seguir em frente e, portanto, nunca abandonámos esta ideia de poder dar um passo em frente. Mas para isso precisávamos de criar aqui, digamos, um enquadramento, precisávamos também de obter algum financiamento que pudesse alavancar aqui um conjunto de, digamos, de iniciativas que passam pela capacitação de jovens e por criar, digamos, as condições para que depois, com estes jovens capazes, eles se pudessem mobilizar e deslocar para as comunidades. E aí, utilizando, digamos, um efeito, eu diria, de uma pequena escala, trabalhar nessas comunidades. Identificámos, na altura, estavam abertas as candidaturas para o Erasmus+, e no âmbito dos objetivos da candidatura que estava em aberto, nós pensámos que se poderia fazer um projeto tentasse juntar e que fosse ao encontro do desenvolvimento de competências sociais e emocionais nos jovens, para que depois pudéssemos então criar aqui, eu diria, uma massa crítica, mas também massa humana, para poder chegar e estar nas comunidades, trabalhar então outro tipo de iniciativas. E é assim que surge o projeto Escuta. Ele está estruturado numa lógica de ação experimental em linha com os 4 objetivos do desenvolvimento sustentável, em particular a questão do 4, a educação da qualidade, ou seja, é pela área da educação e da qualidade na educação, reforçando ou desejando que determinado tipo de conhecimentos, competências que não são dadas no contexto mais formal, mais académico, porque há um foco predominante no conhecimento ou numa aquisição de conhecimento e nem sempre há uma reflexão sobre o conhecimento, muitas vezes não há construção de conhecimentos novos e muito menos o desenvolvimento de competências sociais, emocionais, de outro tipo de competências, aquilo dito, chamadas competências finas,
E havendo aqui um déficit nos Açores, relativamente mesmo inclusive à questão da participação, é muito difícil mobilizar as pessoas, no fundo criar esta ideia de participação, de colaboração, de co-construção, a ideia da cidadania, que não pode ser só o conceito, mas tem que ser vivida, tem que ser experienciada. Então é com base nisto que nós desenvolvemos o projeto. Miguel? Um momentinho. Aqui. Pronto, ele tem um foco muito forte naquilo que são as competências CEL, que são as competências ao nível emocional e ao nível social e ao nível emocional. E de acordo com uma série de relatórios que havia da OCDE, da União Europeia, diziam-nos que hoje em dia os estudantes, os jovens em particular, têm um grande déficit de competências finas, de competências emocionais, de competências sociais, e que isso estava a impactar, no fundo, o desenvolvimento, a sua integração no mercado de trabalho, o seu desenvolvimento profissional, mas, acima de tudo, uma ausência ao nível da participação, ao nível político, ao nível de movimentos sociais, ao nível, inclusive, eu diria, do empreendedorismo. E então é por aí que nós caminhamos. Quando falamos nestas competências, nas CEL, nas competências sociais e emocionais, estamos a falar do autocontrolo, estamos a falar da tomada de decisão responsável, de habilidades sociais, de consciência social, de autoconhecimento, e portanto, e tudo isto nesta relação entre a escola, a família, a comunidade e depois a dimensão social ou societal e as questões culturais. De maneira que foi esse o enquadramento que nos está a permitir avançar neste processo. Próximo slide. Então, o nosso projeto Escuta enfoca-se num trabalho em rede colaborativa, através de uma rede de alunos universitários, para apoio a um voluntariado jovem e para a criação de uma rede de ONGs que permitam a incubação de projetos sociais, de projetos locais, de algum modo potenciadores de inovação social, tendo em vista então o desenvolvimento de iniciativas ao nível de comércio local, ao nível da venda, da produção e venda de competências, de saberes, mas também de produtos, e que, digamos, a dinamização de um comércio alternativo ou complementar e muito focado até no combate à exclusão e à pobreza, pudesse ser alavancado numa moeda social. O que é que esta proposta, o que é que este projeto tem como valor? No fundo, ela permite o contacto ou a extensão comunitária de duas universidades, ou seja, eu diria democratizar o conhecimento que existe nas universidades e fazer chegar o conhecimento às comunidades. As universidades prestam serviço público e devem servir a comunidade, e nesse sentido juntamos duas instituições com experiências diferentes, mas unidas com a mesma motivação, e para criar este diálogo transnacional e também aqui envolvendo diferentes tipos de alunos ou com diferentes formações. Também tem três ONGs de três países da União Europeia, portanto Portugal, Espanha e França, e três ONGs que estão vinculadas às moedas sociais, e aqui aquilo que pretendemos, pelo menos do lado da CAIRES, foi envolver as organizações da economia solidária, mas com experiência em moeda, para que pudesse haver uma transferência, uma aprendizagem com quem já está mais, com quem já desenvolveu um trabalho prático de pensar, projetar e usar a moeda social. Depois também temos esta rede transnacional de ONGs para este voluntariado e o empreendedorismo social jovem, ou seja, jovens da universidade
da Extremadura e jovens da Universidade dos Açores que se possam conhecer, que se possam visitar, que possam desenvolver projetos conjuntamente, que se possa criar aqui uma comunidade de aprendizagem e de motivação de reforço contínuo para criar nestes jovens também alguma autonomização, alguma capacitação, algum empoderamento em que eles sejam atores, em que eles sejam membros de igual estatuto no processo. Para além disso, aquilo que pretendemos é com este projeto, então, alavancar aqui projetos de moeda social, desenvolvimento de iniciativas, de competências ou mesmo de negócios sociais que possam ajudar a complementar a renda ou os apoios sociais de algumas comunidades em situação de desvantagem socioeconómica e, portanto, que neste diálogo entre os jovens estudantes açorianos e da Extremadura espanhola se possa fazer aqui um trabalho quase que de tutoria ou de aconselhamento e de suporte também emocional para que durante os dois, o projeto tem 3 anos, mas os 2 próximos anos iniciais são aqueles que vão exigir aqui um maior esforço, se possam então aqui consolidar estas aprendizagens e também iniciativas de uma forma mais robusta, mais duradoura. José, enfoque. Então, nós temos aqui, porque o curso que diretamente se envolveu tem a ver com o curso de serviço social, mas também a área da educação social por parte da Universidade da Extremadura, e aquilo que nós queremos é, no fundo, também capacitar assistentes sociais para a importância do desenvolvimento territorial, para a importância do desenvolvimento comunitário, mas numa lógica alternativa, ou seja, de uma vez por todas acabar aquela lógica caritativa, assistencialista, de olhar o pobre, de olhar os problemas de desenvolvimento de uma forma, muitas vezes, até opressiva, e, portanto, para podermos caminhar no futuro de uma forma sustentada e robusta, temos que também dar estas oportunidades aos futuros assistentes sociais, que estão geralmente na linha da frente do contacto no combate à pobreza, que tenham outras ferramentas e que pudessem utilizar, no fundo, estes conceitos da economia, da moeda social ou das moedas complementares, como parte do seu trabalho de intervenção, não só ao nível social, mas também aqui ao nível ambiental, ou seja, que eles sejam capazes de olhar o território, identificar ativos que podem estar na natureza. Neste momento, eu diria, não é? Aqui nos Açores dá-se uma atenção particular à folha da conteira como alternativa ao plástico, ou poderíamos dizer a utilização das microalgas, etc. Portanto, aqui a ideia é criar esta reflexão. Há esta ideia também de emancipar como libertação, no fundo, das amarras da dominação histórica masculina, cultural e política, ou seja, este é um projeto, se quiserem, emancipatório, e que permite, no fundo, conexões autênticas entre pessoas, entre jovens, entre professores, entre a comunidade local, em que se olha essa comunidade não pelo lado do problema, mas pelo lado dos pontos fortes, das fortalezas que cada comunidade ou cada pessoa tem em si mesmo e que há necessidade de, eu diria, de desembrulhar, de libertar para que possa pôr essas competências ao serviço da comunidade. Depois também temos como princípio examinar, reexaminar o nosso sentido comum, posições tidas como certas sobre nós e sobre o mundo. Isto tem sido, digamos, teorizado por uma grande variedade de autores, mas isto para dizer que este é um processo de aprendizagem, é um processo de reflexão, ação e de construção de conhecimentos partindo dessa nossa vivência do cotidiano. Neste momento estamos a trabalhar já com os jovens numa perspectiva muito democrática de responsabilização e de autonomização, em que todas as decisões têm que ser criadas por eles,
com o mínimo de diretividade da nossa parte. Isto está a criar dificuldades porque há aqui uma cultura, eu diria, muito de obedecer aos chefes, obedecer ao poder e de cumprir, é fácil cumprir tarefas, e quando nós dizemos que eles são parte ativa e que em termos de importância, em termos de poder, é igual, que aqui não interessa ao estatuto de sermos professores e eles serem alunos, mas que eles têm que encontrar as metodologias, têm que encontrar os critérios, têm que identificar os problemas, têm que responder aos mesmos de forma autónoma e partilhada connosco. Isso está a permitir criar aqui uma reflexão ainda numa fase embrionária, mas extremamente, extremamente interessante. Ou seja, este é um projeto que se vai fazer e que se constrói agindo. Eu agora dava a palavra ao colega José Manuel para falarmos então das nossas estratégias para o futuro e como é que pensamos vir a desenvolver uma moeda aqui nos Açores. Bom, nós já estamos a ocupar muito tempo, eu vou resumir, tínhamos dois slides, mas vou começar com este. A minha proposta é que olhemos para o futuro desde dois pontos de vista. Um deles é o de que qualquer desenvolvimento nesta área das moedas sociais pode vir desde a base das comunidades. E nesse sentido, o projeto Escuta, como o Eduardo já disse, é um projeto que pode identificar áreas de potencial e que pode estimular a ação. O facto de nós termos estudantes e termos nós próprios, deve haver um conjunto de atores a falar diretamente com as comunidades e a procurar intervir, não elas levantar questões, pode ao mesmo tempo identificar potencial, como disse, os pontos que aí temos. Poderá acontecer que se identifique inclusivamente já áreas em que haja pessoas, em que hajam entidades com interesse neste domínio e, portanto, que possam fazer pedidos e aos quais nós possamos responder. E finalmente, pode acontecer que toda esta atividade sirva para estimular alguma ação. Okay? Portanto, isto é, digamos que é uma intervenção de baixo para cima. E depois vemos também a possibilidade de haver uma intervenção de cima para baixo, de alguma forma. E pensamos que isso poderá ter lógica ao nível dos municípios, ao nível do poder autárquico. E, portanto, propõe-se que o projeto tenha também alguma ação dirigida a este nível, de modo a mobilizar pessoas que possam estar interessadas e que devam estar interessadas, esclarecer dúvidas que eventualmente se coloquem e depois atuar nesta lógica da rede para estabelecer contactos, no caso de haver entidades dentro de uma autarquia, dentro de uma junta de freguesia que estejam interessadas em explorar mais a ideia, nós poderemos facilitar esses contactos de modo a que eles contactem com os seus pares, portanto pessoas que na mesma linha de ação tenham já experiência acumulada e possam partilhar. É só, obrigado, Miguel. Podes passar esses dois slides. Já? Obrigado. Muchas gracias, Eduardo, José y Pedro, Eduardo, José y Pedro, por la presentación. Y bueno, una cosa muy interesante de Portugal es que ahí existen las parroquias, que se dicen como freguesía en portugués, tienen también su función política, un poco de autonomía, no es como en España. Eso es algo que quería comentaros. Ahora les doy palabras a Beatriz y Filipa de Coimbra, que bueno, van a explicar la moneda Jardín y también un poco sobre la situación de monedas en Portugal. Adelante, Beatriz y Filipa. Yo no sé, Filipa, si tú quieres comenzar. Vamos comenzar, porque na verdade. Tá bem, olá. Então, bom dia a todas e todos.
Começo por agradecer a oportunidade de diálogo e participação nesse encontro internacional e agradecer também ao José Luiz pelo convite que me foi também direcionado para a participação. Como eu disse antes um bocadinho, a ideia é que eu não vou apresentar a moeda Jardim, quem vai apresentar é a Filipa Alves, que também faz parte do Grupo Ecosol, é um grupo de estudo sobre economia solidária do Centro de Estudos Sociais, né, da Universidade de Coimbra. E o Grupo Ecosol é parceiro da Casa da Esquina em diferentes atividades, né? E eu sou, na verdade, fui uma participante do mercado de trocas das crianças. Então, vou deixar que a Filipa possa apresentar a experiência deles de moedas. E a minha proposta de partilha convosco seria partilhar alguns achados que nós identificamos. Bom, o Ecosol trabalha já há muito tempo com o tema da economia solidária, é um grupo que estuda existe desde 2008 no SES, e desde então trabalha com vários temas da economia solidária e os mercados de trocas e as feiras de trocas, né, com uso ou não de moedas sociais, sempre foram um pouco objeto de interesse do grupo em termos de pesquisa e mapeamento. Em 2014, nós fizemos um mapeamento muito preliminar sobre as experiências que existiam em Portugal e uma reflexão em relação à relação dessas experiências com o contexto mais alargado português, né? E o que eu vou partilhar convosco é esse mapeamento e um pouco quais foram as grandes questões que nós identificamos na altura, os promotores das moedas, como é que essas moedas eram operacionalizadas no contexto local, quais foram, de fato, as premissas muito presentes nos casos estudados e um pouco também quais são as condicionantes futuras para se pensar o caso das moedas sociais, né? Claro que algumas moedas surgem inspiradas em outros casos internacionais, mas, de fato, o Ecosol tem a sua, no caso português, tem a sua particularidade em função da história, enfim, em função do até um pouco do tecido sociocultural que se constitui no país. Então, eu começaria por dizer, bom, a primeira ideia de que essa moeda, o que nós identificamos é a existência de experiências de moedas que podem ser ditas as moedas em suporte físico, ou seja, com algum tipo de materialização da moeda, mas também a existência de moedas virtuais, né, que criadas e geridas por uma comunidade, quase sempre muito vinculadas ao aspecto comunitário. Acho que a experiência anterior apresentada pelos colegas dos Açores também demonstra esse enraizamento na comunidade, porque, de fato, é a comunidade que sustenta a sua implementação e a sua continuidade no tempo. A ideia de promover uma comunidade, uma economia local, especialmente naqueles lugares onde há grande evasão de recursos, com circulação dos recursos acontecendo fora da comunidade e, claro, que uma existência de vulnerabilidade econômica e social. Mas, para dizer mais para frente também, a gente retoma esse tema, é importante, a moeda não está só associada às questões da vulnerabilidade social, muito pelo contrário, ela tem também um sentido político e é esse sentido político que deve ser marcado, né? Talvez o que a gente percebeu, muitas dessas experiências, elas optam, né, na verdade destacam muito essas questões da vulnerabilidade socioeconômica das famílias, mas não podemos esvaziar o sentido da moeda olhando só para essa vertente, porque, e até eu acho que o fato de surgirem agora moedas muito relacionadas às questões da sustentabilidade ambiental demonstram isso, né, quais são os grandes sentidos ou os vários sentidos nessa pluralidade de sentidos que a moeda possui, né. As moedas elas são compreendidas no âmbito das moedas complementares, as moedas sociais, têm uma longa história. De fato, historicamente, a gente já remonta o tempo das moedas alternativas, utilizadas como uma resposta criativa ao desemprego e à recessão econômica também vividas na Europa. E em Portugal, nós identificamos as primeiras experiências com o uso de moedas em suporte físico desde 2006, né? Essas moedas possuem quase o vínculo mais direto com as questões da economia solidária não são tão fortes, né? São mais frágeis
E isso se explica um pouco pelo fato de que o conceito de economia solidária também tem, é uma semântica continuamente em desenvolvimento ou em reconhecimento, no caso português, né? Nós tivemos alguns avanços recuos simultaneamente, né, ao longo da história, e acho que nos últimos anos a gente percebe muito essa também tentativa de vincular a semântica da economia solidária dentro desse guarda-chuva mais amplo da economia social, da inovação social. E claro que essa relação tem pontos positivos, aspectos positivos de fortalecimento de um determinado setor, mas também tem aspectos negativos, que é da invisibilidade de determinadas características da economia solidária. Então, a moeda, então, consiste bem, em resumo, como uma forma paralela, criada e administrada por seus usuários, e é esse o conceito que a gente utiliza como um conceito central para discutir as questões das moedas e dos mercados em Portugal. Então, criada e administrada por seus usuários, que não tem vínculo, que não tem qualquer vínculo obrigatório com a moeda nacional, cuja circulação é baseada na confiança mútua entre usuários e participantes de um grupo circunscrito por adesão voluntária. Ela é revestida de um sentido político à medida que ela resulta também de um processo comunitário de construção e decisão, fortalecendo a autonomia simbólica dos sujeitos e das comunidades a que pertencem. Com o uso das moedas, né, entre diferentes participantes e iniciativas, e esses participantes também são diferentes atores diferentes atores envolvidos na implementação dessas experiências, cria-se um círculo virtuoso de circulação interna de recursos dentro dessas comunidades, e nesse sentido as moedas elas não devem ser percebidas como um elemento em função das experiências de trocas, tampouco devem ser vistas como elemento lúdico, já que essas iniciativas de troca implicam também a partir de um fenômeno econômico, com todas as questões que a adoção de uma moeda implica, né? O que nós trouxemos também foi que, contextualizando um pouco o momento também do momento que nós estávamos, né, construir esse mapeamento preliminar, a gente percebe que em momentos de crise, o Portugal estava num momento de crise econômica com efeitos muito devastadores, digamos assim, nesse tecido social e nas condições econômicas da família. Então, essa política econômica de austeridade, então, em 2014 ainda estávamos a viver esta política muito, muito intensamente no contexto português, é que coloca-se que constrói-se uma ideia, né, do imaginário social das pessoas, de que a austeridade, de fato, é a única alternativa. Essa política anticrise, de fato, impactou os diferentes serviços sociais, as organizações sociais, aumentou a desigualdade, corroborou para aquela definição, né, que o Boaventura fala, que é as desmedidas das medidas de austeridade, mas, ao mesmo tempo, também se verificou essa emergência de respostas inovadoras por parte das organizações de economia social e solidária e desse apoio informal por parte da sociedade providência, no intuito de contornar os efeitos desse cenário econômico, né? A gente tentou identificar se nesse período surgiram um número significativo de moedas. Surgiram moedas, haviam muitas moedas em desenvolvimento no período mais intenso da crise econômica, mas não podemos associar se esse aumento foi de fato significativo em relação à evolução das moedas desde 2006. As moedas, no caso, nas moedas que nós identificamos, elas estavam quase todas elas muito vinculadas aos mercados solidários e às feiras de troca, um pouco diferente das outras modalidades e da possibilidade de você ter moedas dentro vinculadas a um tecido comercial local ou então ao banco comunitário. Não existe experiência de bancos comunitários em Portugal. As práticas de reciprocidade, né, na economia camponesa, e a presença de formas diretas de troca, né, de conclui entre aldeões, parecem ter constituído um terreno cultural propício para o surgimento dessas feiras solidárias de troca. E essas redes sociais informais, né, identificadas, referem-se a grupos sociais muito constituídos em torno dessa chamada sociedade providência, caracterizada também por laços sociais, instituídos em base de redes de proximidade, cujas suas ações e atividades de entreajuda e reciprocidade, né.
uso da moeda especificamente, não só os mercados de trocas para crianças, mas também os mercados de troca, aliás, a maior parte das experiências eram mercados de trocas para adultos, né? E aí, chegando um pouquinho mais diretamente aos resultados identificados, né? Na altura, existiam 50 iniciativas de trocas solidárias em desenvolvimento em Portugal. Essas iniciativas com suporte físico, né? Total de 11 iniciativas que utilizavam uma moeda física, 8 iniciativas com moedas sociais virtuais e 31 iniciativas com trocas diretas, né? Sem recurso ao uso das moedas, seja na modalidade física, seja na modalidade virtual. Aí algumas moedas que provavelmente vocês já ouviram falar, né? Nem todas elas, acho que também esqueci de referir isso, que acho que é importante, nem todas essas moedas perduraram no espaço. Então, há moedas que são criadas vinculadas a um determinado projeto que tem um início e um fim, então não tem uma continuidade. Outras moedas que nascem de processos muito comunitários que podem ter uma continuidade e um período maior de existência, né? Mas algumas moedas, e passo a nomeá-las muito rapidamente, por exemplo, como o Campino, a Diabitas, a moeda Tear, o Valongos, o Trote, o Anjo, a Estrela, a moeda Tempo, o Ecosol do Porto. O Ecosol, por exemplo, é uma moeda que terminou, ela foi interrompida em 2016, acho que ela teve um período de três ou quatro anos de existência. O Eco, enfim, a moeda Jardim, que a Filipa vai apresentar. Há um bom quadro também sobre a evolução das moedas, né? Dentro da pesquisa do Armando, que também é uma pesquisa, é uma pessoa que a gente costuma ler bastante o trabalho que ele faz, né? Esse levantamento das moedas. E é interessante que ele faz esse levantamento também ao longo do tempo. É possível perceber os anos em que surgiram um número maior de moedas. Bom, já passando para uma etapa mais conclusiva, né? Queria só deixar assinalar talvez algumas ideias sobre o que a gente imagina que podem ser algumas condicionantes, né? O primeiro é a ideia de que é preciso pensar nessas propostas de forma mais emancipatória, né? Revelar a partir dessas iniciativas de implementação de moedas o seu caráter hegemônico, que muitas vezes fica diluído, né, por processos mais institucionalizados. Aí volto aqui a referir um pouco essa relação semântica. Muitas vezes a inclusão das moedas dentro de um campo maior da economia social, obviamente, cria processos de institucionalização da moeda, então, de alguma maneira, pode enfraquecer o sentido contra-hegemônico e o sentido de empoderamento comunitário. Então, é preciso terem atenção os aspectos que revelam a oportunidade de se ter a economia, isso tudo vinculado dentro da economia social, mas criar mecanismos ou formas que reconheçam, de fato, aquelas que são iniciativas informais e não dentro dos critérios gerais, não é? Que muito construídos no conceito de economia social. Então, o fato deste conceito de economia solidária não estar fortemente conhecido no país, tanto a nível da política pública e muitas vezes a nível também dos movimentos sociais, a gente não tem um movimento social em prol da economia solidária, esvazia ou enfraquece esse sentido político que as moedas têm. Então, a primeira, pois a percepção de que a emancipação é antes uma condição política, então ela não está ligada necessariamente ao desenvolvimento econômico, mas é aos modos de fazer e às noções de produtividade. E essas noções de produtividade, de saberes e fazeres, e acho que na apresentação anterior também ficou bastante, foi referido a essas questões dos saberes e fazeres, esses saberes e fazeres que é preciso dar maior atenção e revelar como é que essas comunidades, elas são potências e não são problemas sociais efetivamente. A solução de continuidade das iniciativas, ainda que em momentos adversos, então perceber como é que se pode potencializar e fazer com que essas iniciativas se mantenham no espaço-tempo. A autonomia do grupo e a gestão partilhada do cotidiano da rede de trocas. A gente costuma falar que muitas vezes alcança-se modos de cogestão, mas o ideal autogestionário, que também é um dos elementos fortes da economia solidária, acaba por ser um grande desafio ainda para muitos grupos.
a construção de um espaço de debate, de articulação política, para o enfrentamento de problemas da coletividade, né? E esse espaço de debate é importante porque fortalece, né, tanto esse sentido político quanto também a própria autonomia dos sujeitos e a capacidade que as próprias pessoas envolvidas nessas atividades podem construir, né, o seu lugar de fala, a sua relação com os espaços públicos, digamos assim, com os espaços de tomada de decisão. Um compromisso, e aqui é importante, né, falar um pouco das iniciativas com minorias simbólicas ou econômicas, de modo que essas experiências elas contribuam para a redução das desigualdades locais, não só uma questão das desigualdades econômicas, mas a variedade de desigualdades, né, de gênero e todas as outras desigualdades que podem ser mobilizadas para o interior dos grupos e das iniciativas, né? Então, as moedas acabam por ultrapassar muito os limites. Mais recentemente, nós temos vindo a trabalhar agora, na fase atual, na implementação de uma moeda no espaço público urbano, e já termino aqui, peço desculpas por terem prolongado, mas só para referir, essa ideia da implementação de uma moeda relacionada às questões da regeneração urbana inclusiva na cidade do Porto, que é o projeto que nós estamos a desenvolver mais especificamente no momento, ela tem a ver com essa potência de que todas essas relações de autonomia, de laços sociais, de sentido político, cria um espaço público urbano diferencial. E esse espaço público urbano diferencial pode ser muito no sentido também lefebriano, né, sobre o direito à cidade, ela pode ser muito significada através de experiências como essas, como experiências das moedas sociais dentro de mercados e feiras de trocas. Filipa. Olá, bom dia. Vamos começando pelo início, antes de mais, queria dar os parabéns aos Açores, porque eu nunca imaginei que o nosso saber fosse tão longe. E então fiquei muito surpreendida por termos contribuído de alguma maneira assim direta para vocês terem um projeto tão, tão, tão fixe. E gostei muito do vosso projeto. Nós temos algumas réplicas do mercado que nós fomos ao longo dos anos fomos fornecendo a informação a quem nos pedia. E algumas funcionam bem, outras nem por isso, portanto é sempre bom ver aquelas que funcionam, é muito bom. Portanto, eu tenho aqui uma pequena fortuna, que vocês ainda não estão a ver, mas isto são jardins. Tenho aqui um balde de jardins. Isto é o nosso banco, basicamente. Este mercado surgiu de uma necessidade que nós tínhamos de fazer coisas para crianças. E nessa altura, portanto, há muitos de nós que frequentavam, as pessoas que frequentavam aqui a casa e tinham filhos pequenos, e nós, pronto, falando com o Zé João Rodrigues, chegámos à Granja do Homeiro, ao mercado da Granja do Homeiro das granjas, não é? Que tinha aquela moeda que eram as granjas. Portanto, e que era dirigido na altura pela Teresa Cunha e pela Jota Paz. E depois, entretanto, o mercado terminou e nós ficámos com esse know-how. A Teresa depois veio cá falar connosco e pronto, e ajudou-nos também a fazer as regras e a fazer... Portanto, é organizar um mercado tal como nós o conhecemos agora. Isto foi em 2011. Nós inicialmente tínhamos uma forma de distribuição da moeda que era 10 moedas a cada criança, porque era o primeiro mercado. Portanto, as crianças quando vinham recebiam 10 moedas para haver paridade, para toda a gente poder usufruir do mercado. E depois nós percebemos que elas entusiasmavam-se muito a dada altura do mercado e então no segundo mercado tivemos que compensar com mais 5. Portanto, nem todas poupavam, nem todas compreendiam a questão da poupança para poder ter depois rendimento para o próximo mercado. Mas isso foi muito engraçado porque nós temos regras muito básicas do mercado. E nunca precisámos de fazer coisas como
fazer paridade entre os preços das coisas, porque elas, as crianças compreendem tudo isto muito bem. Elas compreendem perfeitamente a forma, o valor das coisas e como é que se processa e como é o processo de troca e o que é que vale para mim agora, que não vale. Portanto, sei lá, houve miúdos a vender coleções de DVDs por dois jardins e miúdos a vender bicicletas por cinco, por exemplo. Portanto, não há assim nada de... Eles compreendem perfeitamente como é que funciona. Portanto, isto para dizer que depois nós fizemos uma tentativa de fazer um mercado igual para pessoas adultas e já tivemos mais problemas, porque as pessoas adultas não percebem isto. Portanto, não percebem esta questão de eu poder trocar uma tesoura por uma fita ou por um telemóvel, por exemplo, não é? Portanto, para elas já lhes faz um bocado de confusão, mesmo tendo o recurso à moeda. E então o que é que nós descobrimos posteriormente? Descobrimos que além das pessoas, as pessoas adultas não conseguem, portanto, trocar uma caneta por uma tesoura, mas conseguem trocar uma caneta por uma caneta. E então a nossa experiência disse-nos que quando nós fizemos feiras, mais tarde, agora mais recentemente, em 2016, nós começámos a... 2017? Começámos a feira do livro dado e a troca de roupa. E aí já não há qualquer problema, nós nessas não temos moeda, mas funciona lindamente porque as pessoas percebem perfeitamente o conceito de trocar roupa por roupa. E trocar livros por livros. E então temos imensa gente em todas as feiras. Infelizmente agora com a pandemia já não é possível fazer. Mas basicamente a nossa feira, o mercado de trocas e todas as feiras que nós temos funcionam muito com o apoio de pessoas voluntárias, um grupo que já existe aqui da casa também e que nos ajuda a fazer as feiras, porque de outra forma não seria possível. E então o que acontece é que, pronto, acabamos por ter assim um grupo grande envolvido de pessoas de todas as idades e que acabam por ajudar-nos a dinamizar este processo. Mas o mais engraçado é que, ou não, é que nós sentimos que só agora estamos a começar a chegar àquela camada da sociedade para a qual eventualmente estas feiras seriam mais benéficas. E que são as pessoas, pronto, com mais problemas, com mais problemas económicos, e que em geral não frequentavam as nossas feiras. E as nossas feiras tinham um caráter mais lúdico, e então por isso é que também era mais difícil, de alguma forma, para as pessoas, sobretudo para os pais, compreenderem que a economia solidária não é uma coisa lúdica, senão que é uma forma alternativa de economia. E então nós a partir daí percebemos que tínhamos que chegar às pessoas de alguma maneira. E então fomos criando redes ao longo deste tempo todo. Além de criarmos redes com a universidade, criámos redes também com outras, com instituições que têm crianças, instituições que têm pessoas a seu cargo, que trabalham com pessoas com rendimento mínimo e assim. E foi muito engraçado, porque pronto, a casa da esquina também é muito pequena e não consegue chegar a toda a gente. Mas foi muito engraçado porque das últimas feiras que nós temos feito na Relvinha, mesmo as que fizemos no Machado de Castro,
que temos feito com essas pessoas entusiasmou-as de tal forma que elas começaram a frequentar também as feiras. E muitas delas, pronto, entretanto, a Feira de Liberdade também já originou bibliotecas em sítios como a Casa, por exemplo, ou como a Cáritas, que iniciaram uma biblioteca a partir daí. Portanto, acaba por ser algum benefício direto e indireto que esperamos nós dê frutos, como o Eduardo referia há bocado, que nós conseguimos criar uma alternativa à economia. Porque eu acho que o que eles tinham no slide e que realmente nós sempre batalhámos nos nossos mercados por que isso acontecesse, é que as pessoas não vissem a economia solidária como uma forma de apoio social, mas como uma forma de nivelamento social. E o problema, e muitas vezes as pessoas diziam, não podemos deixar brinquedos para o mercado, para as crianças desfavorecidas, e nós não, porque isto não é uma coisa para apoiar crianças desfavorecidas, isto o mercado é uma forma de empoderamento das crianças para elas poderem vir comprar com o seu dinheiro aquilo que elas quiserem. Portanto, para nós a escolha é o essencial do mercado. A escolha é a possibilidade de comprar, a possibilidade que o mercado e que a moeda solidária dá às crianças de poderem comprar coisas e de poderem fazer transações com as suas escolhas, portanto, por si próprias. Portanto, essa é a parte mais importante. E é a parte também importante porque nós conseguimos transpor isto para um mundo adulto, não é? Conseguimos também equilibrar de alguma forma a economia. E nós nascemos em 2011, o mercado nasceu em 2011, em plena crise, não é? Mas durante esse tempo as pessoas não viam isso como uma questão económica, senão como uma questão lúdica, apesar de tudo. E é bom agora, eu acho que nós agora com este anos todos de trabalho já começamos a ter com estes derivados, já começamos a ter alguns fés, vá por assim dizer, que nos vão seguindo e que também vão conseguindo implementar projetos noutros sítios. E é isso que nós queremos mesmo, é disseminar esta ideia de que é possível, por um lado, comprar sem dinheiro. E, por outro lado, sobretudo, minimizar a produção, porque outra coisa que nos preocupa muito é a questão da produção contínua de coisas, não é? E nós, por exemplo, com a roupa, nós vemos isso no mercado de roupa, que nós temos roupa e roupa e roupa e roupa que nos sobra às vezes, que não sabemos o que é que vamos fazer. Portanto, existem recursos e mais recursos e mais recursos. Entre no mundo e no nosso mundo existem recursos para toda a gente. E, portanto, não é preciso estarmos sempre a comprar coisas novas. E são essas ideias que nós tentamos veicular através dos mercados, basicamente. Gracias, Filipa. Y también Beatriz, por la presentación del panorama de las monedas sociales en Portugal y también, ¿no?, por la presentación de la moneda Jardín ahí en Coimbra. Y por último, ahora le doy palabras a Rui Pudiro de la moneda Mor, que la iniciativa que nació, ¿no?, recién, ¿no? Rui, adelante. Obrigado, Miguel. Eu vou partilhar uma apresentação e vou começar por agradecer à organização do encontro e ao Miguel, em particular também, à Vila Ott e à Vila de Cannes, que são os promotores desta iniciativa. E, como disse inicialmente, eu não sou propriamente a pessoa que estava prevista a apresentar e quero fazer uma referência a Pascal Milcamps, que é a grande promotora desta moeda e da associação que eu aqui estou a representar.
Esta moeda é uma moeda que surgiu quase de forma natural, como uma necessidade de uma localidade e, portanto, de um concelho que foi crescendo e desenvolvendo uma rede de associações e de instituições locais que sempre trabalharam em conjunto e que têm um trabalho colaborativo intenso e também encontrou um terreno fértil em termos daquilo que é a mentalidade dos alentejanos e a forma como os alentejanos se posicionam na sociedade, em termos de terem um espírito muito mais agregador do que eventualmente outras zonas de Portugal e, portanto, serem bastante solidários. Montemor é uma localidade que está a 100 km de Lisboa, no caminho para Madrid, está aqui no mapa, e é uma cidade que tem neste momento uma intensa representação da economia social na atividade do dia-a-dia, e o próprio ayuntamento também desenvolve e apoia essas iniciativas. É uma, para a escala da Península Ibérica e nomeadamente de Espanha, é uma pequena localidade, embora para a nossa escala já seja eventualmente uma cidade média. Tem uma economia assente em pequenas empresas e muito diversificada, portanto é uma zona que tem trabalho agrícola intenso, não tanto, embora tenha grande propriedade, também tem pequena propriedade, tem indústria extrativa e transformadora, tem pecuária, tem floresta, portanto é uma zona multissetorial. O que se passou em termos de desenvolvimento nos últimos anos e porque é que eu digo que existem condições que surgiram, condições propícias a esta constituição de uma moeda? Existe uma rede de cidadania que já vem desde 2010, que é uma espécie de chapéu que agrega todas estas organizações que estão a trabalhar no terreno, e formou-se em 2018 uma associação, a Associação MOR, especificamente para criar esta moeda local. Aqui estão algumas das organizações, algumas mais conhecidas que outras, nomeadamente a Minga, que é uma cooperativa integral que tem um trabalho efetivo e que tem, inclusive, colaborado com outras zonas do país para implementar novas cooperativas. Temos a Herdade do Freixo do Meio, que é uma cooperativa agrícola, também com atuação a nível nacional, com distribuição a nível nacional. Temos a Copérnico, como eu disse, ou como eu já referi a alguns dos participantes, a que eu estou ligado, é a primeira cooperativa de energias renováveis em Portugal. E temos também depois a parte toda cultural, que é bem conhecida, a atuação das oficinas do convento e também da instituição que trabalha também em Porto Alegre na área da cultura, do Rui Horta. Nós inicialmente colocámos a questão ao Banco de Portugal para saber que tínhamos condições legais para avançar e, portanto, tivemos um parecer deles em 2019, autorizando ou dando luz verde para a nossa moeda local. Como objetivos, são objetivos que aqui foram muito referidos em termos de promoção deste tipo de iniciativas de moedas, dinamizar a economia e fixar populações, promover o desenvolvimento do concelho, sensibilizar e capacitar, formar a opinião pública e criar condições para que as pessoas, os cidadãos, compreendam que a economia local tem que ter os seus próprios bens e tem que ter circulação de moeda própria. Em termos das principais etapas que nós percorremos, e já depois da formação da associação, foi a construção de um regulamento e regras concretas de funcionamento, a escolha de uma plataforma tecnológica, que já temos,
para a qual foi necessário elaborar um caderno de encargos e não foi apenas um concorrente, foram vários e nós escolhemos um deles, é uma empresa espanhola, domínio registado para termos um site e estarmos também presentes nas redes sociais. Estamos a desenvolver desde há alguns meses um teste piloto com a estrutura de funcionamento que temos e que já tem, ou que tem, não é já, porque ainda estamos muito no início, 12 utilizadores e 5 profissionais, e já é possível fazer compras em Mor, em algumas lojas em Montemor. Temos feito este esforço de aumentar esta rede de participantes ativos e estamos também em contacto com a Câmara Municipal ou o Ayuntamiento de Montemor para promover mais a moeda e portanto termos tido outras condições. Em termos de circulação, como é que ela funciona ou quais são as características principais? É uma moeda digital apenas, portanto tem a paridade para o euro, é apenas válido no Conselho de Montemor-o Novo, foram definidos dois tipos de utilizadores, particulares e profissionais, e no conjunto dos profissionais inclui-se todo o tipo de associações, mesmo as associações culturais e as associações sociais, na área social. Temos também como característica a questão da modo como se compra o MOR, portanto o MOR é comprado através de um depósito numa conta que automaticamente vai refletir na nossa aplicação a entrada desse dinheiro em MOR, portanto para podermos fazer compras pela plataforma, quer seja pelo computador, quer seja pelo próprio telemóvel, através da aplicação. Em termos de retroca, ou seja, de voltar a trocar mora em euros, só é permitido aos profissionais, não é permitido aos particulares. Funciona com uma estrutura que tem um administrador, um tesoureiro, pontos de troca e os utilizadores. Esta é a aplicação, nós estamos a funcionar com o ClickCoin. O ClickCoin é uma... Não está a funcionar, portanto eu vou entrar aqui rapidamente, não sei se estão a ver na minha página, portanto eu... Precisaria compartilhar essa imagem ainda do browser, em vez do PowerPoint. Ok, portanto vou compartilhar... Portanto, esta é a página que nós temos, está ainda, portanto, em título experimental, estamos a fazer melhorias, eu posso aqui ver qual é a minha situação, eu comprei 50 moras e gastei 20, e portanto tenho um saldo de 30, e portanto em qualquer altura posso alterar isto. Isto apenas para vocês perceberem o que é que está a funcionar, e vamos continuar então com a apresentação. Como eu disse inicialmente, temos 12 utilizadores e 5 profissionais a fazer o funcionamento da aplicação e, portanto, da moeda. E, se eu conseguir voltar, portanto, uma pequena referência àquilo que temos feito ao longo do tempo em relação à comunicação social, para além de participarmos, já estivemos nos Açores, já estivemos em várias apresentações públicas e, portanto, já estivemos também na televisão, num daqueles programas de entretenimento durante o dia, a fazer a apresentação da moeda, quando eles estiveram em Montemor, e, portanto, temos feito alguma divulgação da moeda. Queria também, um pouco para deixar lugar a alguma conversa e a algumas questões, falar nos resultados esperados e em algumas dificuldades que penso que têm a ver com também alguma dificuldade em transmitir quais são os benefícios da moeda. Portanto, em termos de resultados... Sente-se, de facto, um reforço da comunidade, um sentimento de pertença,
é possível dar maior visibilidade à economia local e à necessidade de reforçar a economia local. Há uma coisa muito importante que é a questão do valor social da moeda, ou seja, é transformar a moeda que nós estamos habituados a ver como uma coisa que não tem nenhum valor social, que só serve para adquirir e para ganhar mais poder de compra ou para o consumo, e valorizá-la em termos do que é a moeda social e o valor que ela tem. E depois a questão do consumo consciente, sustentável e local. Não é fácil o envolvimento da comunidade, é difícil para muita gente explicar as vantagens concretas que existem por utilizar a moeda. É também, hoje em dia, um pouco difícil ter a confiança das pessoas devido ao facto de estarem muito habituadas. É o que acontece, por exemplo, também com o facto das pessoas não mudarem para Copérnico e continuarem na EDP, e depois também de explicar como é que é criada a riqueza local através da moeda. E como é que também é possível valorizar a produção local através da moeda. E, portanto, eu tinha aqui, não está aqui nesta apresentação, não sei porquê, uma referência à necessidade de mostrar às pessoas que a circulação, a intensa circulação de moeda a nível local, cria valor para a comunidade e cria valor local. E quando nós compramos nas grandes superfícies, essa circulação sai completamente fora do nosso controle e a especulação com a moeda cria um distanciamento enorme e desaparece a função social dessa própria moeda. E, portanto, eu penso que guardo o resto do tempo para outros esclarecimentos, caso surjam, e deixo aqui a indicação do site da moeda e o nosso mail, e agradeço a todos a atenção e cumprimento também os colegas de painel, e que aprendi muito com as vossas apresentações. Muito obrigado. Muchas gracias, Rui, por la presentación. Bueno, a partir de ahora voy a, aceptar algunas preguntas, pero bueno, mientras que surjan las preguntas, voy a... Paso a referir una cosa que me esqueci há poco. Okay, Filipe, entonces. Eran solo dos cosas. Una cuestión era, nós no tenemos paridad con el euro, a nuestra moeda. Por tanto, nuestra moeda só funciona dentro del mercado. Para já não funciona fora do mercado, portanto, não, e mesmo, pronto, os miúdos não só podem trocar moeda por moeda. Portanto, cada jardim vale um jardim, não vale um euro. Era só para vocês perceberem, porque, pronto, isto é um jardim e é um jardim, não é divisível também. E outra coisa é a questão, que isso também era uma pergunta que eu tinha para vocês todos. O que é que vocês acham da questão da legislação, da possibilidade de legislar as moedas locais, como se fez no Brasil, por exemplo? Porque nós estamos neste limbo de não saber, portanto, as finanças, quando nós falamos, há pessoas nas finanças que nos dizem que sim, que temos que pagar imposto sobre os bens transacionados. Há pessoas que não. Não é? Dizem que não, porque realmente isto é uma zona cinzenta e não é legislável, não está legislado sequer. Portanto, é legislável, mas não está legislado. Portanto, a questão é, vale a pena legislar estas coisas para também lhes dar alguma visibilidade, por um lado, e por outro, dar-lhes valor legal, não é? É uma pergunta que eu tenho também, não tenho resposta para ela, mas para já. Nós não precisamos de legislação, portanto, nós somos um meio de pagamento e, portanto, não temos que pagar nada a ninguém. Exato, a analogia que me é feita muitas vezes é que uma moeda local entra como um sistema privado de trocas e que, portanto, não precisa de ter, não é uma...
oficialmente não é uma moeda, é simplesmente um acordo na qual um conjunto de pessoas estabelecem determinadas práticas e para o qual existem já muitas como é que eu digo isto, muitos exemplos, quer dizer, quando nós, os cartões de pontos dos supermercados entram nesta categoria, portanto, e não há imposto sobre aquilo, não é? Vai-se ao supermercado, temos pontos e depois esses pontos dão descontos, há um regulamento, nós aderimos àquele regulamento e ponto. As milhas dos aviões, etc. Portanto, não há, eu acho que essa questão de impostos e de fugas aos impostos está completamente ultrapassada. Talvez haja pessoas nas finanças que não o saibam, mas aquela resposta do Banco de Portugal é liminar. E aplica-se internacionalmente. Os contactos que nós fizemos com a Barcelona, por exemplo, com a Câmara Municipal e com a moeda de lá, vão exatamente nesse sentido. Acho que talvez... Era só para fazer um pequeno aspecto que talvez o fato de não estar vinculado ao comércio local, ao uso no comércio local pré-existente, também faz com que tenha maior flexibilidade, né? Um pouco na linha do que estava sendo colocado. Ao contrário, o caso brasileiro exigiu isso fortemente, é uma longa discussão e uma grande conquista do movimento, porque ele, de fato, virou um circulante local, e circulante local vinculado ao tecido comercial local, e aí sim precisaria de uma ancoragem legal. A gente não passou, não tem, até é uma pergunta que eu até anotei para fazer, não sei se é possível, né, para os colegas que apresentaram a experiência do Açores, muito interessante quando falam do comércio local, qual é a relação, a vinculação com esse comércio local, porque, de fato, a gente não identificou nenhuma experiência portuguesa com vinculação ao mercado formal local ou com moedas que funcionem como circulante local. Não sei se o trabalho nos Açores prevê isso no futuro ou se já tem alguma relação, se vocês até pudessem comentar um pouco sobre isso. Mas acho que a grande diferença em termos de ter ou não ter uma regulamentação nacional também tá muito associada a isso. A nossa moeda funciona no mercado local. Em relação aqui aos Açores, o que é que a gente tem pensado ou debatido? É assim, tem que haver aqui um critério, se quiseres, de utilidade, ou seja, para que a adesão e para que a moeda se possa institucionalizar, de certo modo, ser algo presente no cotidiano das pessoas, tem que haver aqui um sentido de utilidade. E esse sentido de utilidade pode ser criado com o envolvimento do comércio local, acho que temos por aí, ou seja, há uma dimensão, se quiser, uma dimensão centrada nas pessoas, nas competências, na utilização de recursos, no fundo a ideia de desenvolver talentos, conhecimentos ou manualidades para produzir objetos, bens de consumo, ou se quiseres mesmo em termos de conhecimento, venderes o teu conhecimento ou disponibilizar para outros. Mas depois temos que, digamos, não lhe queria chamar lucro, mas aquilo que tu conseguiste produzir em termos de valor, com o teu trabalho ou a venda do teu serviço, se puder ser reinvestido no comércio local, vemos isso como uma mais-valia. Ou seja, a ideia aqui também está quase que pensar a moeda social como uma estratégia quase de combate à pobreza. A ideia é que, em vez de pessoas com rendimentos muito, muito baixos, ou mesmo beneficiários do rendimento social de inserção, em vez de utilizarem o seu capital para fazerem compras, eles utilizam, digamos, o euro só para compras de necessidade, e essas aí, imagina, bens alimentares só pode ser obtido no supermercado. Mas outro tipo de serviços, imagina, até precisam de um computador ou precisam de uma explicação para os filhos ou precisam de um serviço de babysitting. Em vez de estarem a gastar os seus poucos recursos nesses serviços, utilizam, no fundo, entre aspas, a receita ou o valor que têm acumulado da venda dos seus serviços. E a ideia
seria sempre, no futuro, tentar vincular, e por isso é que também precisamos de ganhar aqui alguma escala e termos junto dos alunos, porque muitas vezes eles estão, não é, vivem nesses territórios, conhecem o comércio local, e pode-se criar aqui uma estratégia de proximidade, não é, entre aspas, o estrangeiro que vai de fora para a comunidade, seja o professor, seja o aluno, seja quem for, mas é alguém que está na comunidade, que vive na comunidade, que utiliza já os serviços tradicionais da comunidade e que desafia a própria comunidade para um processo de transformação endógeno. E, portanto, aquilo que gostaríamos era, claro, naturalmente, não só envolver o comércio local, mas também o tipo de serviços que possamos utilizar e, portanto, maximizar ou tudo aquilo que possa desenvolver esta ideia de necessidade. Se as pessoas tiverem a necessidade e perceberem que há aqui uma vantagem, que há aqui benefícios, eles vão usar. Mas para isso temos que montar a rede. Não sei se o Pedro e o José querem dizer alguma coisa sobre isso. O Rui queria falar. Rui, adelante. Eu, quando fiz a minha apresentação, referi que o MOR está a funcionar nesta experiência piloto já com comércio local, ou seja, eu posso, com os meus MORs, eu fiz isso, aquilo que eu mostrei é que eu tinha gasto já 20 euros a comprar numa loja local um determinado produto. É possível ir à cooperativa Minga, à loja que eles têm em Montemor, e comprar em MOR. Portanto, ele está a funcionar ao nível do comércio local. Portanto, tem neste momento 5 lojas, uma ideia que vem de Totnes e das outras experiências com moedas locais, por exemplo, é que uma das grandes áreas que responde bem a este desafio é a restauração. Nós neste momento temos apenas uma entidade nessa área da restauração, nós temos identificados os locais todos no mapa e as pessoas podem, em cima do mapa, digitar para saber a moeda e fazer a compra, e portanto é a pretensão é que se perceba por parte dos comerciantes que é muito diferente terem os MORs e garantirem que as pessoas gastam localmente, mesmo em produtos de primeira necessidade, e não vão ao supermercado, e portanto, porque eles assim defendem-se dos supermercados, defendem-se da ida sistemática aos supermercados para comprar coisas que estão no comércio local todos os dias à disponibilidade. E, portanto, é preciso, e isso é o trabalho que temos estado a fazer, explicar e mostrar, demonstrar aos comerciantes que têm toda a vantagem em entrar neste circuito do MOR, porque as pessoas naturalmente vão, e entre eles também fazem compras, os próprios comerciantes, vão utilizar muito mais o MOR e vão ter uma noção de qual é o montante a circular que é desviado das grandes superfícies, daquilo que está a ser escoado para as grandes superfícies, que não sabe onde é que, quando é que, se e quando é que volta a circular localmente. Essa é que é a questão. Ou seja, o circuito, os pequenos circuitos não são só ao nível das trocas. Os pequenos circuitos podem ser ao nível da moeda, o que traz grandes vantagens para a moeda, porque em vez de circular, quando circula, uma vez de ano a ano, circula uma vez semana a semana. E, portanto, isto é completamente diferente. Eu só posso dizer só uma coisa. Eu devo te referir que isto, o custo mesmo é começar, porque eu lembro-me que quando nós começámos as feiras de trocas, sobretudo as de roupa e dos livros, havia muita gente que ia ver primeiro para ver se havia coisas que gostassem. E depois de ver tudo e tal, e analisar, é que entravam na feira. E então é engraçado, porque depois as pessoas entram neste esquema da troca e acabam por se entusiasmar. E isso estimulares depois, porque percebem que as coisas também não são, não é tudo mal, portanto nós não estamos ali a trocar coisas que não prestam, estamos ali todos com um esforço enorme a trocar coisas que são boas, e isso também acontece. Por exemplo, nós, eu esqueci de referir há bocado, nós aqui também albergamos o Banco de Tempo,
E em relação àquilo que o Eduardo estava a dizer da questão dos serviços, é o que o banco de tempo faz. Troca serviços com um recurso a tempo, portanto, como moeda. E também funciona a nível do país, portanto é uma coisa que também acaba por funcionar, porque as pessoas também, os serviços veem isso como com a paridade necessária para conseguir trocar um serviço por outro serviço. Pelo menos a experiência é o que nos diz. Sim. Agora já é a hora e, bueno, parece que, bueno, temos que terminar. Será que ainda dá uma última pergunta ao Rui? Que era o seguinte, moeda virtual ou papel? Ou seja, o Alentejo está envelhecido, os Açores têm uma população envelhecida, estar a criar uma moeda virtual, não é, com o ClickCoin, isso não pode promover uma certa exclusão digital ou infoexclusão? E se a moeda em papel não tem um efeito demonstrador, ou seja, para, pelo menos para pessoas da nossa idade ou um bocadinho mais velha, o facto de termos uma nota parece que acrescenta valor, é algo de físico, e isso pode ter um efeito também pedagógico, de demonstração. Porque a vossa opção pelo digital, quando, digamos, as pessoas de outras gerações ou de idade mais avançada, por vezes têm aqui problemas a este nível? Pois, isso já foi uma questão que foi colocada e que nós resolvemos facilitando a vida às pessoas mais velhas e tendo nas próprias lojas a capacidade de elas fazerem a compra sem precisarem de grandes meios tecnológicos. E, portanto, através do QR Code, nós vamos conseguir resolver isso. Por outro lado, há sempre o problema de compatibilizar o avanço das novas gerações, que também já não aceitam trabalhar como antigamente, e o atraso em termos de digitais e de capacidade de utilização dos meios tecnológicos de pessoas mais velhas. E, portanto, foi o compromisso que nós conseguimos e achamos que resolvemos completamente a situação. E o dinheiro é mais caro, portanto, o dinheiro em papel é mais caro, ou seja, teríamos que ter outro tipo de investimento e de controle, e é muito mais complicado. E é menos sustentável e, em termos ambientais, também não é a solução ideal. Não sei se posso ainda só intervir, Miguel, é possível? Perdão? Se posso ainda intervir, se temos tempo. Bom, pode-se. Não, queria só, no fundo, partilhar algumas reflexões. Uma delas é que a economia solidária não se pode posicionar numa lógica muitas vezes folclórica, não é? Ou seja, são as pequenas feiras, os pequenos mercados, são aquelas pessoas estranhas que estão ali a tentar convencer alguém que, de facto, há outras formas de economia. Portanto, devemos estar a par das tecnologias, da possibilidade criativa, ética, portanto, qualidade. A feira que nós fizemos aqui, o mercado, tinha também, obviamente, a perspectiva pedagógica, mas foi tentar dizer que a economia, no espaço da economia solidária, todos podem e devem ter um papel. Desde a criança, desde o jovem, que muitas vezes é desvalorizado no sentido de tu não sabes nada, mas tens muito para aprender. Não, há habilidades, há competências, multi-habilidades e multi-competências, e todas as pessoas têm. E o facto das pessoas poderem se posicionar como produtoras e simultaneamente como consumidoras, permite também que as suas habilidades num espaço de mercado, neste caso que nós experimentamos, tivessem no fundo visibilidade. Quando a criança consegue na sua escola criar micro-greens, criar plantas e depois consegui-las pôr num espaço de venda, no fundo significa que, de facto, estas as crianças, neste caso, têm, de facto, as suas habilidades, portanto. E no fundo, eu acho que o desafio é também este, quer dizer, não...
Estou-me a lembrar da experiência do Banco Palmas, não é? Toda aquela saída de um território para um espaço interior no Brasil, sem condições. Aquilo que me ficou, eles não sabiam que era possível e foram, não é? E, portanto, foram, e quando estiveram a tentar encontrar soluções na sua comunidade e a tentarem olhar para os poderes públicos, não viram ninguém que os ajudasse. Então foi a comunidade que deu mãos, não é? E que por si tentou fazer o seu caminho. Portanto, é muito interessante também que às vezes, apesar do Estado e dos mecanismos públicos muitas vezes ter que regulamentar, por vezes nós, se acreditamos que é possível, temos que fazer o caminho e depois logo se vê. E segundo a resposta do Banco de Portugal, até é possível, não é? Enfim, era só uma espécie de desabafo também, mas para partilhar convosco. Gracias a todos. De mi parte, simplemente quería comentar que tanto en Azores como en Montemoro Novo, el tema de la participación ciudadana ha sido uno de los elementos claves, ¿no?, para la puesta en marcha de la moneda social. O sea, en ese sentido es muy importante, a mi juicio, combinar la democracia, bueno, con el concepto de la democracia con la economía, porque muchas veces la gente por una parte habla de la democracia, ¿no?, en el ayuntamiento o en el gobierno portugués, pero por otra parte la gente, bueno, está muy acomodada con esa jerarquía que hay, ¿no?, en grandes empresas. Y si hablamos de la economía social y solidaria, ¿no?, necesitamos pensar en esa, ¿no?, en cómo democratizar nuestra propia economía. Y quizá, ¿no?, esto sea un clave más, ¿no?, para invitar a la gente, ¿no?, sobre todo en Coimbra, ¿no?, ¿no?, a la gente a, ¿no?, pensar, ¿no?, cómo se puede democratizar, y, ¿no?, y ahí van a surgir muchas nuevas ideas. Quisiera seguir ¿no?, ese debate, pero bueno, ahora por falta de por el límite del tiempo necesitamos cerrar. Muchas gracias, ¿no?, mucho obrigado por toda esa participación, y espero que esto sea, ¿no?, el primer paso para que vosotros, entre vosotros también, ¿no?, sigáis, ¿no?, ¿no?, comunicándose, bueno, claro, también de vez en cuando con nosotros aquí en España. Muchas gracias. Ok. Obrigada, foi bom ver-vos a todos. Obrigada a todos. Obrigada obrigado a todos. Pela companhia, pela discussão, pela conversa. Tá, acho que podemos seguir o debate depois por correio e no fundo criar aqui também uma rede de apoio mútuo. Acho que isso é uma riqueza muito grande para podermos aumentar o impacto. Compartilhar experiências, uma comunidade de aprendizagem em língua portuguesa. Oh, sim, sim. Oh, quizá, bueno, com os brasileiros, não? Que têm tantas experiências. Exato, os brasileiros estão em todo lado. É verdade, é verdade. Obrigado, Miguel. Obrigado. Tchau, tchau. Bom dia. Tchau.